Oi! E aí, seus otos, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo de vocês aqui no canal do Léo da Hornet. Vem jogando esse bundão, vem descendo até o chão, vagarinho até o chão. Mano, hoje, rapaziada, ó, um spoiler, alerta de spoiler aqui. Mano, como vocês podem ver, eu tô muito animado porque vai sair a nossa casa nova. Tá terminando as obras, tá terminando a reforma lá. E essa semana, provavelmente, eu acho que vai dar tudo certo. Bom, não sei se vai dar, mas provavelmente sim. É o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, eu tô aqui no meu canal, como vocês podem ver. E eu vou reagir, mano, o vídeo do Renato. Quer ver, ó? Renato Garcia. Mostrei a casa nova para meu amigo. Mano, é o meu primeiro vídeo, é esse aqui, ó. É o primeiro vídeo que o Renato gravou aqui na casa, mostrando a casa nova pra gente aqui da casa, tá ligado? Ou seja, eu fui o primeiro. É o seguinte, tô muito empolgado porque é uma casa muito grande, pelo que eu percebi. Tive que andar muito. E aqui no vídeo eu vou conseguir ver ela melhor. Até porque, mano, eu só comecei a assistir um pedacinho do vídeo, como vocês estão conseguindo ver. E eu parei de assistir, tá ligado? Porque eu deixei aí, mano, pra assistir com vocês. Porque eu acho que vai ser uma coisa muito legal da gente assistir junto, tá ligado? Então, mano, vamos colocar aqui, tela cheia. Vamos ver o Renato falando aqui. Deixa eu colocar no fone, que o bagulho vai começar, rapaziada. Vou aumentar o som aqui. Por que tá sem som isso aqui? Alô, som? 1, 2, 3, testando o som. Cadê o som? Eu não tô ouvindo você, Renato Garcia. Olha que cara de vilão. Achei. Extrata, ligado? Não, mano, tá tocando eu som. Não, vai fazer sequestro. Relâmpago. Achei. Eu vou escolher apenas um amigo. E esse amigo vai ver a casa nova. Nossa, eu. E eu vou, mano. Eu vou escolher um cara. O Léo da Hornet. Nossa, boa. Por dar de quê? Mano, o Renato, pra quem não sabe, eu acho que todo mundo sabe, mas eu vou dar uma breve resumida aqui. O Renato, mano, ele sequestrou todo mundo da casa e foi mostrando a casa nova pra gente. Só que sem ninguém saber que o Renato já tinha alugado uma casa, tá ligado? Tipo, mano, foi muita surpresa. Na hora que ele me mostrou, mano, eu não acreditei. Eu fiquei sem reação, falar bem a verdade pra vocês. Ai, mano. E ele me escolheu como primeiro, velho. Eu acho que nossa amizade vale muito. E eu fui a primeira pessoa que começou a morar com o Renato desde a primeira casa, tá ligado? Aí depois dessa primeira casa, teve essa outra casa aqui, que vocês também estão vendo, que é a casa que a gente mora, que é a casa que a gente vive. E, velho, essa casa que o Renato pegou pra gente morar, mano, ele mitou, velho. Tem relação? O Léo da Hornet foi meu primeiro amigo a morar comigo. Foi o Léo e o Roma. Viu? Foi eu e o Rominha. Mano, mas, velho, é dessa história que eu tô falando pra vocês. Na época. E o Léo, ele tá comigo até hoje, mano. Tipo, é ele é meu melhor amigo, mano. Então, viu? O Léo foi o cara que acreditou. Sai daí, Renan. Chegou agora, fi. Você tá me tirando, fi. Aí, Thiago Reis. Ele falou melhor amigo aqui, fi. Tá, sai fora aí, fi. Meu amigo aqui. Você quer roubar meu amigo aqui, fi. Tá tirando. Tô em mim, a primeira vez, ele, mano, morou comigo, ajudou eu a pagar aluguel. Ele, mano, paguei aluguel, nossa, o aluguel era caro, vixe Maria. Somos nessa cidade junto, então o Léo vai ser o primeiro a ver a casa nova. E ninguém sabe, detalhe, ninguém vai saber, a gente vai sequestrar, não vai falar nada, e ele vai só acordar na casa nova. Então, mano, partiu, e detalhe, o Léo não vai... Ele tá com uma arma, filho. Vai saber onde é o endereço, ele só vai ver a casa. Nossa, mano. Então vamos. Bora. Pega tudo aí. Pega a arma aí, mano. Mano, vamos apavorar, ninguém vai saber de nada, demorou. Ah, pronto. Ah, virou CSGO? Você vai ajudar agora. A Dani não tá entendendo nada. Eu, o que você vai fazer? Vai sequestrar o Léo. Então vamos. Renato vamos, é louco. Renato não bate bem. Tá, pega. Os caras desceram no arsenal. Sai, mano. Ah, pega, já deu um empurrão pra ele. Sai fora que você não é. Sai fora que você não é amigo de verdade, tá ligado? Sou o primeiro amigo. Cadê o Léo? Léo? Acho que não. Ixi! Eu não acho, eles não acham eu? Tá na cozinha? Tá. O que tá acontecendo, mano? Cala sua boca, mano. Tá, pegou a cara do coronado, mano. Cala a boca, ninguém sabe. Caralho, grosso. Vai, Léo, vai. Vai, Léo. Não, pega, os caras chegaram me butinando. Pô, eu não lembro que foi assim não, mano. Os caras me agrediu aqui. Que melhor amigo é esse que agrediu? Tá louco, cara? Vou morrer! Vai lá, tá
Nossa, mano, eu juro, eu não entendi nada, rapaziada. Nessa hora, eu tava sem entender nada, nada. Os caras pegou o celular da minha mão, eu lembro que tinha caído. Tá louco, viado? Mano, eu juro, eu não lembro. Eu também quero. O Thiago também quer. Quer que eu ajude? Sai fora, senhor. Vai, olha eu falando, parou, até porque, mano, foi do nada. Porta-mala, aqui, ó. Nossa, mano. Caramba, mano, eu não lembro que tava assim, não, mano. Aí bateu a cabeça. Nossa, eu bati a cabeça, mano. O Thiago viu, bati a cabeça com tudo, que eu nem sabia onde que eu tava. Sai, vaza, já pode, senhor. Entra nada. Vai, filha! Tá ligado, né, parceiro? Se ficar pegando nós assim desprevenido, você vai levar o seu. Pega, mano. A sensação de estar dentro do saco, rapaziada, é horrível, mano. Não passa isso em casa, não tenta nem perceber. Porque é muito ruim. Cara, assim não, mano. Na moral, você vai morrer, mano. Não, parou. Quietinho. Calma, calma, só um tiro, vai ser rapidinho. Vai morrer lentamente. Bora. Mano, não. Galera, não, mano, saiu de casa não, e agora nós vamos iniciar o plano. Léo! Mano, durou tudo isso pra mim entender o que tava acontecendo. Tira o saco dele, é proibido tirar. Proibido. Você tá vendo alguma coisa, Léo? Não, agora parou, fala. Você rateou com nós, irmão. Não, fala. Não, nada a ver, vou dar um tapa na cara dele quando eu vi. Léo. A Dani tá junto gravando. Não, ô Bruno, ele é proibido ver. Proibido. Léo, calma. Eu tô ficando sem ar, sério. É coisa boa. Respira. Calma, Bruno, você tá... É, o Bruno ficou me apavorando, ele ficou falando que ia apanhar, que ia... Nossa, o Bruno vai levar um couro de mim quando eu ouvir ele. Já é pra parar o papel? Não, já, para. Léo, eu tô te raptando pra uma coisa... Não, para. Eu já tava ficando cansado, rapaziada. Para. Eu tô quase... Calma, Léo, calma. Você foi sequestrado. Eu não vou falar agora. Você vai... Só um pouco pra você não morrer, vai. Pô, eu tava ficando sem ar. Eu parei de falar porque eu tava prestando atenção. Oi, Léo, tá morrendo. Mas coisa boa, Léo, é coisa boa. Relaxa, respira. Uh-huh. Não deixa ele ver o caminho. Não vai ver, não, irmão. Oi, galera. Mano, você tá aflito a assistir isso? Porque eu tô. Eu tô assim. Nossa, o que aconteceu isso aqui na minha TV? Nossa, eu nem tinha visto. Já volto, né? Vai dirigir até o. Um local, e mano, seja o que Deus quiser. Galera, ó, aproveita que o carro tá fechado. Estamos na minha casa nova. Detalhe, eu não vou. Eu vou tentar dar o mínimo de spoiler possível pra vocês. E eu vou contar todos os spoilers pra vocês. Vocês aqui. Aqui no vídeo de hoje. É o seguinte, eu vou... Tudo que eu souber eu vou falar, sem brincadeira. Vou levar o Léo numa área lá que tá fazendo uma obra que ele vai conseguir ver a casa inteira. E mano, eu vou já levar ele. Eu vou abrir aqui, eu tô tentando lançar muito. Caralho! Léo, é o seguinte. Aí mesmo, fica no buraquinho. Você está agora na casa nova. Mas não tira o saco ainda. Não tira o saco. Mano, eu não acreditei. Daí eu não saco. Tinha acreditado ainda. Pera aí, calma aí. Você está na casa nova. Eu vou tirar. Olha o meu rei aparecendo ali. Ah, puxa. Você... Vai subir. Mais um degrau de escada, certo? Mentira. Isso. E você só... Ó, pera aí, calma. Não tira o saco, vai ser surpresa. Galera, vou levar ele na sacada. Ah, Dani, mentirosa. Do nossos quartos, dos nossos novos quartos. E o Léo vai ver, mano. Então, mano, vou dar um corte aqui, porque tem muita escada. E vamos levar o Léo sem ver nada, mano. Ó, aqui tá o Jarbas. Ó, vou te falar, o caminho que eu andei até lá é gigante. Eu andei pra caramba. Eu não sei o que ele vai mostrar aí agora, mas eu sei que eu subi... Muita escada, ou seja, o bagulho tem andar pra cacete. Ó, pra mostrar, peraí. Ó, pra mostrar, o Léo ainda tá de capuz. É o Léo que tá aí, o Léo. O Léo foi o primeiro escolhido a ver a casa nova. O Jarbas? O Jarbas é o cara que tá cuidando da nossa obra. Mano, o que é? Eu acho que vocês já entenderam. É, o Renato pegou uma casa muito grande e essa casa precisava de algumas reformas. Aí ele chegou até a pedir... Né, dinheiro pra todo mundo da casa que fosse morar e falou pra confiar nele que ele ia vir com um algo extraordinário e a gente confiou nele. Então, é o cara que faz três meses. Faz três meses que ainda tá reformando a casa, filho. Três meses. Tá respirando, gato. Só um pouquinho aqui. Não, já. Não tá conseguindo respirar? Não pode. Bora levar lá em cima. Vou lá em cima. Ó, galera, agora o Léo tá desfocado essa parte pra vocês vão ver. Mas o Léo tá subindo a escada com a ajuda do Bruno. Tá tudo desfocado aí, mas, mano, pra vocês não ver a casa. Mano, eu juro, não tava vendo nada. Eu tava andando, tropeçando assim, porque não parava de subir. Segredo, tá ligado? Ó, estamos subindo a escada. Ó, essa parte pode filmar, Lucas, aqui, ó.
Ó, tamo subindo a escada. E é isso, mano. Vai entrar em um dos quartos agora. Tá, pera aí, bem. Prontinho. Ó, a gente colocou essa parte preta aqui realmente pra... Porque tá em obra ainda. Ô, Léo, é o seguinte. Não vai muito pra frente, certo? Na hora que eu tirar o saco. Essa aqui, Léo, é a nossa casa nova. Ela tá em reforma ainda. Eu não... Ó o Bruno, com a cara de tacho dele olhando a toda a casa e eu não conseguia ver. Moça. E eu não tava nem acreditando, mano. Eu tava aflito, eu tava ali quietinho, só esperando. Tá pro público ainda. Ai, eu Mas, mano, a casa tá aqui na sua frente, ó. Tá tudo aqui na minha frente. Rapaziada, vocês não têm noção, mano, de quanto essa casa é gigante, quanto essa casa é linda, velho. Pera, e vamos pegar e essa... Léo, peraí, você sabe da casa nova? Aham. Uhum. Você sabe? Sei. Você sabe como Mas é? Eu tava sem ar. A casa nova? Não. Você sabe o que tem a casa nova? Não. Eu falei alguma coisa? Não. Eu não falei nada. Tipo, não falei nada. E quando ele olhar aqui... Fala aí, Bruno, a visão daqui. A visão é melhor. Quando ele olhar a casa, mano... Vamos ver a reação dele. Tá nervosa, tá? Não, pera aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Depois dos comerciais, rapaziada, vocês vão ver a minha reação. Quem não se inscreveu no canal, já se inscreve agora, já deixa o like, mano. É brincadeira, vamos pro vídeo. Vai! Vem, pode vir, meu bem. Mano, eu não acreditei. Gente aqui, olha, eu sei que vai demorar pra você... Caramba, mano! Eu soltei um palavrãozinho meio que sem querer ali, mas foi... Você é o primeiro a ver, viado. Caralho, olha caralho! Isso, não. Você consegue ver isso aqui? Essa é a nossa tá nova... Mano. Não, corta a parte. Faz um pi, faz um pi. Não, eu falei uma coisa ali que é um segredo master. Aí essa parte não posso dar spoiler pra vocês. Não baixa lá. Caralho, cara. Essa foi a minha. Eu achei a casa. Mano, olha isso. Que casa gigante. Mano, isso aqui é tudo nosso também, não. Lá. Por isso que eu falo, é tudo nosso pra não usar. Mano, tem uma rua lá dentro, velho. Mano, tem até uma rua. Ah, tem viu? Tudo aí, mano. Ela tá falando tudo que eu tô falando. Aqui não é só isso aqui, é nosso. É aquilo lá, mano. Você vai poder usar mano, tudo. Mano, o bagulho é gigante, mano. Renato mitou, mano. Ele mitou. Isso é o primeiro. Eu fiz questão do Léo ser o primeiro. Eu fui o primeiro só porque eu sou o melhor amigo, tá ligado? Seus hunters que veio depois de mim, que eu sou o melhor amigo do Renato, sabe por quê? Porque nós veio junto lá de baixo, tá quebrado, tá ligado? E agora nós cresceu na vida e agora a gente tá vivendo, vivenciando essas coisas tudo junto, tá ligado? E você aí, que chegou depois falando que é o melhor amigo dele, você não tá pelos mal bocados que nós já passou você, tá ligado? Porque, mano, nós veio lá de baixo, tá ligado? E agora nós é o melhor amigo lá em cima, tá ligado? Porque, ó, vai roubar meu amigo... Mano, eu não entendi nada, mano. Mano, eu tô vermelho. Eu não entendi nada. Mano, olha eu e olha o Renato. Eu tô vermelho. Não, mano, sequestrou ele. Oi, olha lá, Caralho! Caralho! Mano, eu tô muito feliz, velho. Olha ali minha cara. A cara do Renato aí. Tira um print dessa cara aqui. Olha, nossa. Olha que coisa mais bonita. Mas não pode falar, mano. Mano, é uma casa nervosa, viado. Olha isso aqui, velho. É a casa, é o que eu falei, que é o mais top que não vai chegar, é isso, mano. Caralho, velho. É, mano. Olha isso aqui, viado. Tá a reforma, casa nervosa, né? Vou comentar tudo assim, tá reforma que vai ficar azul. Tá uma reforma. Dá pra ele que andar a gente tá. Porra, mano. Deve ser enorme isso aqui, velho. Agora, mano. Rapaziada, a casa é muito grande. A casa parece um prédio, tá ligado? E o que eu queria falar pra vocês... É que depois que eu gravei esse vídeo, eu nunca mais voltei na casa nova. Eu tô morrendo de vontade de ir lá e, velho, se mudar pra casa nova. Porque o Renato só mostrou como ela tá e a reforma dela pronta, ele não fez ainda, tá ligado? Ele não mostrou como tá ficando, nem nada. Eu acho que ele deve tá gravando os vídeos, só que eu não vi mais. Nossa, eu tenho medo de altura. Não, vem pra cá, vem pra cá. Oh, pode ver que é muito alto, eu tenho medo de altura, olhei pra baixo, tá sem vidro. É porque, ó, aqui tá tudo assim pra realmente... Galera, eu não vou vazar a casa pra vocês ainda, certo? Ó, eu não tinha... Eu tô vendo a mesma coisa que vocês, eu não vi lá pra dentro, eu não vi como é nada. Eu não vou vazar a casa ainda, galera, é um grande segredo. Agora eu vou fazer o seguinte, agora... É mansãozona, agora é muito grande. A gente vai andar pela casa inteira, eu e o Léo, agora sem as câmeras. Vamos olhar a casa, vamos olhar a piscina, tudo, mano. Mano, tem uma piscina na cozinha, rapaziada. Só pra vocês entenderem, tem um bagulho de borda infinita na piscina, mano. O bagulho é surreal. Eu não sei se o Renato já contou, se alguém já contou. Mano, eu sei que eu tô dando spoiler o que eu lembro, tá ligado? Porque faz muito tempo que eu já fui. Tá todos os quartos. Ó, esse vídeo foi postado 23 de março.
E hoje, rapaziada, é dia 13 de maio. Mano, já faz quase um mês, faz 20 dias, velho. Mas a parte aqui é piscina? Mano, faz 20 piscina, dias que tá rolando. Vai botar o azulejo, né? E aí eu quero depois... Azulejo. Com o Léo, eu queria filmar a reação dele toda hora, assim, mano. O tempo real, o que ele tá vendo. Mas eu não, senão eu vou dar spoiler da casa inteira, né, Dani? Isso aí. Eu acho que vocês não viram a casa inteira ainda, né? Vocês só viram esse cenário com todo mundo. Eu acho que todo mundo foi assim... Mas ninguém de primeira sabe, impressão, não. Você sabe. Mano, eu não sei se eu posso falar, mas eu vou falar. Tem quarto pra todo mundo. Mano, tem muitos quartos, tem várias áreas de lazeres. Mano, eu vou raptar um próximo agora. Depois, tipo, vou raptar outra pessoa em breve. Aí eu já sei. Aí eu... é o seguinte, você não... Mano, eu tava muito sem saber. Pode falar pra ninguém que você viu a casa nova, é um segredo. Total. Ah, e a outra pessoa vai achar que ela é primeiro? Não, eu vou falar que ela é segunda. Ah, tá, entendi. Mas ela não vai saber quem foi o primeiro, porque senão você vai ficar sem ser. Aí você vai estar bêbado e falar assim... Mano, isso aqui é segredo absoluto. Esse segredo, rapaziada, eu não contei pra ninguém. Tipo, eu voltei pra casa e tive que ficar de boca calado. Eu falei que foi até um teste dos Caçadores de Lendas, que o Renato fez escondido de todo mundo, que todo mundo ia participar, mas foi um de cada vez. E eu juro, eu não contei pra ninguém que eu tinha visto a casa nova. Até porque, mano, se o Renato confiou a mim a ser o primeiro, eu não podia estragar a surpresa pra todo mundo, tá ligado? Então, mano, eu fiquei de bico fechado e só esperei a vez de cada um. Fechou, velho. Mano, a câmera deu uma caidinha aqui, mas já arrumei de novo, ela caiu. Ah, rapaziada, vamos voltar daqui. Mano, caramba, mano, se liga. Eu conheci a casa inteira, mano, é muito grande. Agora, a primeira impressão que você teve, assim... A primeira impressão eu achei magnífica, mano. Eu não esperava de ser desse tamanho. Praticamente tá morando num sítio. Mano, vai ser muita paz aqui. É muito grande. Que vai acabar muito grande. Esse lugar, né? Mano, é muito grande. Aqui é vizinho? Aqui é nosso também. Não, mas não, é vizinho. Rapaziada... Aqui a gente fica conversando um pouquinho mais da casa. Vamos ver aqui, ó. Desligar as câmeras. Essa é a parte que a gente desliga a câmera e vê a casa inteira. Eu, particularmente, vi tudo. Eu demorei mais de uma hora e meia pra ver a casa inteira, porque a casa é muito grande. Rapaziada, eu juro, vocês não perdem por esperar pra essa casa nova, velho. Mano, vocês têm que assistir o vídeo da casa nova no dia que ela for postada. Porque, velho, tem muita coisa, muita, é muito grande. Tipo, é surreal. Nossa, Léo. Dani, a primeira reação do Léo, o que que você achou? Ficou chocada. Ô, meu coração tava muito acelerado, mano. Mano, olha isso. A Dani, o Bruno e o Renato, eles eram os que sabiam da casa, eles sabiam da reforma. Então, eles viram a minha reação como a primeira pessoa que tava vendo. E, tipo assim, eles tiveram uma base que eles estão fazendo a coisa certa, mano, porque foi incrível. Você, meu Deus, que vai conhecer cada detalhe aqui. Mano, eu e o Brunão e a Dani faz visita, tipo, toda semana aqui pra acompanhar a obra. A gente já viu esse lugar sem nada, mano. Sem piscina, sem nada, mano. Nós tá tudo acompanhando a obra. E eu não... Sabe por quê? O feedback final. Então, galera, aguardem mês que vem, casa nova... Deixa eu falar pra vocês, a casa nova não é mês que vem, já é nessa semana agora, rapaziada. O Renato falou que já tá terminando a reforma, já tá acontecendo as coisas, já tá tudo encaminhando pra dar certo. A gente fez algumas viagens enquanto a casa já tava reformando, e agora a gente voltou e tá prestes a se mudar. Mano, eu vou ficar com saudade do meu quarto, mas o que eu quero é minha casa nova, eu vou fazer outro quarto lá, vai ter batalha de quarto, vai ter tudo. Antes a gente vai fazer uma temporada no lago. A gente também vai fazer um acampamento. Então, a gente fez. Hoje já fez, não sei. Mas mês que vem vai ter casa nova. Então já se preparem. Prepare o coração de vocês. Prepare essa ansiosidade que vocês têm. Que, mano, vai ter casa nova mês que vem. E essa reação que vocês vão ter quando vocês verem a casa. É igual a reação que o Léo teve. Vocês vão ter. Gente, você tá em choque ainda, vocês, mano? Vocês não estão imaginando, velho. É uma casa magnífica. Não tô acreditando, não. Então vamos ver a casa? Vamos. Então. 3, 2, 1, bora ver a casa. Bom, saímos. Rapaziada, olha a cara de felicidade que eu tô. É o seguinte, o que eu vi da casa? Que tem muitos espaços de lazer. Mano, tem uma piscina enorme. Uma piscina enorme, rapaziada. Tem uma piscina dentro da cozinha. Tem uma área de lazer de academia no segundo andar. Não sei nem se eu podia estar falando isso, mas tô falando. Mano, tem uma sacada gigante lá em cima. O bagulho é muito da hora. Tem um lugar pra fazer campo de futebol que é muito grande. Velho, dá pra soltar pipa de cima do telhado, dá pra subir lá em cima e pular na piscina. Mano, a piscina tem uma borda infinita linda. Mano, eu nunca na minha vida
sonhei então numa casa dessa, tá ligado? Então é por isso que eu falo com muito orgulho, muita felicidade, que, velho, que tudo que eu e o Rê já trabalhou nessa vida, já conquistamos coisa junto, a gente sabe o mérito disso, então é por isso que a gente vibra tanto com essas conquistas das nossas vidas, tá ligado? Eu não tô falando só do Rê não, mano, todo mundo aqui da casa merece, os Hunters, mano, todo mundo, a nossa família, a família dos meninos, todos, sabe por quê? Porque todo mundo veio pra apoiar a gente. Mano, eu acho isso muito incrível, tá ligado? Eu falo pra vocês que o nosso grupo é um grupo mais perfeito do YouTube, porque a gente se ama de verdade, tá ligado? Não tem aquela inveja. Tudo que o grupo consegue, o grupo vibra, porque a gente veio, rapaziada, lá de baixo mesmo, sabe? Eu gravava correr nas antigas, tipo, lá no quarto da mãe dele, que agora é na casa da mãe dele, né? Mas é lá no quarto dele, na casa da mãe dele. Mano, a gente tem muita história, mano. A gente é muito amigo e a gente tá vivenciando um sonho, tá ligado? Então, é por isso que a gente vibra com tudo isso. E eu curto, mano, porque vocês vibram com a gente, porque vocês sabem que não foi fácil. O bagulho foi louco, mano. O bagulho foi uma caminhada, foi difícil. E hoje a gente tá, tipo, com uma casa mó top, mano. Nem tem dinheiro pra pagar o aluguel daquela casa. Ficou caro pra caramba. Mas, mano, quero falar pra vocês que o bagulho é incrível, a casa é nervosa, a gente tá muito feliz e eu espero que vocês também estejam, tá ligado? Vamos agora lá da casa. Eu gravei um vídeo completo da reação do Léo vendo todas a casa. Só que eu só vou postar quando nós estiver morando lá. No futuro. Lá no futuro eu vou postar esse vídeo. Então vocês não vão ver a casa agora. Léo, fala da casa sem falar da casa, tipo, sem falar muito. Sinceramente, o que, que você pensava que ia ser? Mano, eu pensava que ia ser alguma coisa muito grande. É. Eu pensei que ia ser mansão. Só que eu não sabia. Também pelo dinheiro que ele fala pra pagar. Que ia ter tantas áreas de lazeres e tantas, tipo, coisas pra fazer, tá ligado? Superou a expectativa? Coisas pra fazer, mano, é que tem várias coisas pra fazer, tipo, BMX, futebol, bagulho louco, tá ligado? Tipo, vários... Ó, um spoiler, alerta de spoiler aqui. Rapaziada, vou jogar um spoilerzão pra vocês agora. Eu, Leonardo, aqui nesse vídeo agora, falo que eu vou fazer um mega... trampolim naquela piscina. A piscina é nervosa, rapaziada. A piscina é muito grande e cabe um trampolim lá. Então, mano, eu vou fazer um trampolim lá e eu vou desafiar os meus amigos a pular daquele trampolim. Vai ser a coisa mais incrível daquela casa, vocês vão ver. Eba. Superou, mano, tem uma rua em casa. Tipo, uma mano, rua, a gente dá pra fazer grau, dá pra postar racha. Aí pra fora e grava vídeo na rua. Tipo de quadriciclo, às vezes você pega uma coisa pequena e ela se transforma numa coisa muito boa, tá ligado? Mano, o campo é tipo gigante. É porque agora tá com mato grande, mas, velho, ali vai, a gente vai andar de... Tá reformando. E o bagulho da hora que o vídeo que o Renato gravou é que ele vai mostrar a casa pronta primeiro, que vai ser a casa agora, e depois ele vai mostrar os vídeos secretos, que foi a reação, mano, vai voltar no passado, mano, vai ser incrível. Quando esconde, vai tirar um no outro, vai fazer guerra de arte. Gostou da casa? Mano, gostei demais. Agora falando da casa, sem falar da casa. É, você surpreendeu eu. Você vai surpreender os meninos de casa. Você se dedicou pra encontrar essa casa. Você se dedicou vocês pra fazer a reforma dessa casa. Tenho muito orgulho de você. De verdade mesmo. Nossa, eu tô com emoção. Já juro, eu tô gravado, mano. Mano, você é um líder. Eu acho que qualquer grupo queria ter, tá ligado? Você é um amigo que todo mundo queria ter. Olha, eu tô há 3 meses, mano. Tá falei, ligado? Não, Bruno, não. O Bruno... Rapaziada, o Renato, mano, é a melhor pessoa do mundo. Até porque, mano, ele é o melhor amigo. Ele é o melhor líder. Ele é o melhor companheiro. Ele se dedica pra aquilo que ele quer. Mano, é extraordinário, mano. O que o Renato vive é o que ele vivencia. O que ele é nos vídeos, ele é como pessoa. Não tem... Mano, tudo que a gente brinca é nossa vida, mano. É o que a gente realmente vive. A gente não esconde... Eu não acompanhou os 3 meses comigo. É tão gostoso, mano. É a nossa vibe. E eu seguro, mano, seguro pra não falar. Eles não sabiam nada. Você foi o primeiro, de verdade, a primeira vez. Viu? E, mano, travava. Aí eu falei, nossa, eu quero falar, viado. E aí que eu fiz isso de uma forma também de eu... Se aliviar. De eu aliviar, mano, porque... O rapaz, ele tava mais... Se fosse uma casa... Normal, é uma...
big casa. É uma mansão, casa, mano. É a mansão do Zap agora. É um bagulho gigante, eu nunca imaginei. E eu, o Rê, ele chegava pra falar comigo, ele não abriu um ar. Ele... Rapaziada, chegava no Rê, eu ia conversar com ele, ele não queria falar comigo. Eu tava vendo que ele tava me escondendo alguma coisa, tá ligado? É. Ele não tava conversando muito com o Thiago, não tava conversando com o Renato. É, porque todo mundo queria saber como que é a casa. Igual vocês, vocês querem saber como é a casa nova. E a gente ficava perguntando, Rê, como tá a casa? E aí a casa? Como que tá a casa? Porque a gente deu um monte de dinheirão pro Renato fazer um bagulho da casa e não sumiu com o dinheiro. E eu quero falar, mas não posso. O dinheiro que a gente deu pra entrar nessa casa, tipo assim, é um dinheiro que todo mundo teve que juntar muito dinheiro. É, e deu na mão do Renato de confiança e ele tava fazendo tudo, tá ligado? Aí eu comprei 8, eles acham que eu roubei. Aí, na hora que a gente chegava a ver o Renato com um pouquinho mais de tempo, a gente perguntava, e a casa e tal? Quando que a gente vai se mudar? Ele, calma, menina, estamos em reforma. E era só. Tipo, não tinha um mais, um menos, não tinha um parecer, tá ligado? Eu acho que eu começou a ficar segurando tanto tempo isso aí pra ele, que aí ele ficava com medo de ver a gente e falar da casa, porque gostou, a casa tava ficando incrível. Gostou? E, mano, eu amei. A casa é muito louca, rapaziada do céu. A casa... De 1 a 10, sinceramente. 10, mano. 10, 10. Não tem casa melhor. O pessoal que tá assistindo vai gostar? Vai, mano. Vocês vão amar a casa. Agora eu vou deixar você escolher. Quem é o próximo cara? Você escolhe agora. Eu vou sequestrar ele. O próximo cara? É. Eu acho... Eu escolhi o Thiago, mano. Sabe por quê? Porque na hora que eu ia na oficina com o Renato, na época das antigas mesmo, o Thiago também veio junto, tá ligado? Ele só não se mudou pra gente porque ele tem a Tamires e a filha dele hoje. Mas ele sempre foi nosso amigo, ele sempre nos ajudou. Então eu fui pegando de escadinha em escadinha. Falei logo o Thiagão. Acho que o Thiago Reis, mano. Por que o Thiago Reis? O Thiago Reis, ele é... É o segundo cara que mais pergunta também. É o segundo cara que mais pergunta, mas, mano, ele é do cara da oficina de antes. Lembra? É, a gente se conheceu na oficina. Por levar uma moto pra arrumar, eu levava a minha. A gente virou muito amigo naquela época. Eu acho que o Thiago faz parte daquela época passada. E deixa eu falar, agora você fez... Assinou comigo. Você não vai poder falar pra ninguém. Apenas pra quem já viu. Então, se o Thiago vê, eu falo, Léo, o Thiago viu, vocês podem conversar. A partir de agora, a gente conversou você não muito, fala pra mano. Boquinha, Gui, você não viu a casa. Tá. O que aconteceu agora que você foi sequestrado? Onde não foi? McDonald's. Ué? Não sei. Eu fui no McDonald's. Foi no Desafio do Caçador de Lenda. Desafio do Caçador de Lenda. Pronto. Melhor, Desafio do Caçador. Ninguém da casa sabe que o Léo... Rapaziada, ninguém sabia que eu tinha ido. Mano, eu curti demais. Vocês têm que ver... A casa, mano. O dia que vocês verem a casa, vocês vão falar, caralho, bagulho imenso, mano. Mas, velho, é isso. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Até porque já tá acabando, a reação deixa foi like. Essa. Valeu, Rê. Mano, verdade, parabéns. Eu Vamos amei, junto. Mano. Muito louco, muito demais. O Renato limitou nessa casa, rapaziada. O que eu tenho a falar pra vocês, que vai só ter vídeo nervoso, mano. Não é nem porque eu quero gravar um vídeo nervoso, é porque a gente tá muito empolgado, tá ligado? Mano, vai ter pulando na piscina às 3 horas da manhã, vai ter, mano, trollagem pra caramba. Rapaziada, mano, então é isso. Eu vou deixando esse videozão por aqui. Fiquem atentos aos próximos vídeos. Já já vai sair casa nova, já já vai sair a gente se mudando, já já vai sair a primeira trollagem da casa nova, já já vai sair pulando na piscina às 3 horas da manhã, já já, mano, vai ter nave na casa nova. Vixe, mano, do céu, esse ano vai estar muito perfeito. Vou fazer um trampolim lá, mano. Vamos pular, vamos fazer os bagulho louco. E eu não tô acreditando que isso tá acontecendo, de verdade, mano. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa o like, se inscreva no canal se você não for inscrito ainda, demorou? E sejam bem-vindos à nossa casa nova em breve, demorou? Valeu, falou, fui.